caminhar. Ó. Mas não vai conseguir, tem que rodar, não tem que pular opção? Mas... São João dormiu. São João dormiu. São João acordou. São João acordou. E São João mandou. São João dormiu. Tem que soltar? São João dormiu. Agora tem que rezar um Pai Nosso e oferecer para São João, né, minha filha? Vamos falar. Agora dá um abraço pro vovô, que agora o vovô e tio também. Dá um abraço pro vovô. Mas você não é aqui. Vai lá dar um abraço pro vovô que a vovó deu. Que a vovó deu. Dá um abraço. Abraço, padrinho. Beijo. Vovodinho. Ai, vovodinho. Passar aqui, ó. Passar cinza, que ela tá cinza. Passa abraço aí. O cavalo, moço. E aqui, Sofia? Ah, ela quer o doce. Passa cinza na testa dessa, Sofia. Ó o cavalo, vovó. Olha aí, ó, e o vovô? O vovô não precisa, né? Ei, sarou. Pronto, ela quer o cavalo. Pronto. É bom meu pai também. Vai lá, pai, pega lá. Ai, papai. Passa uma brasa quente aí. Papadinho, ai. Ai, vovô Dindim. Não tem brasa lá, não? Olha lá. Ixi, meu Deus. Pronto. Olha lá, agora vai pro Dindinho. Olha, agora tem dois padrinhos. Dois padrinhos. Padrinho.